Agora vamos destacar uma apresentação especial da banda do Colégio Militar do Parque Ateneu, Major Oscar Alvéolos. O evento faz parte da campanha Natal do Bem da TV Serra Dourada e da Rádio 99,5 FM. Quem traz todos os detalhes ao vivo é o repórter Giovanni Azara. Olá, Giovanni, boa noite. Qual a expectativa por aí? Olá, Adriana, muito boa noite para você, boa noite para você que está em casa também. A expectativa é muito boa, olha só, estou com a galera, parte, né, da galerinha que veio aqui do Colégio da Polícia Militar lá do Parque Ateneu, Major Oscar Alvéolos. São, no total, mais de 100 integrantes, 100 alunos, artistas, na verdade, que vão estar se apresentando aqui no nosso teatro, aqui no Teatro João Alves de Queiroz, com muita música sertaneja, tem música pop, música clássica também. Ah, nós temos também os alunos que têm alguma deficiência, como o Richarlis, que nós mostramos, né, nas nossas matérias durante a semana. O Richarlis, ele não tem os braços, mas mesmo assim toca violino. Ele estava me confessando aqui que está só um pouquinho nervoso para essa apresentação, né? Ah, rapaz, nós estamos um pouquinho nervosos aqui, né? O coração vai batendo mais forte na hora que vai se aproximando do horário. E é isso. É isso, olha só. A entrada aqui no Teatro João Alves de Queiroz foi uma entrada solidária. As pessoas doaram alimentos, 1 quilo de alimentos, que vão ser doados, revertidos para abrigos, instituições que cuidam de idosos, instituições que nós já mostramos durante o ano, né, ajudamos na nossa campanha de Natal, Natal do Bem. Para falar também sobre essa noite especial, estamos recebendo também o Sargento Menino, lá do Colégio Militar. Sargento, é uma noite muito especial, porque é uma noite de solidariedade também, né? Boa noite a todos. Realmente, além de ser uma noite de arte, de oportunidades para esses jovens mostrarem seus talentos, também é uma noite de solidariedade. Acreditamos que com essa arrecadação, muitas pessoas vão ter o que comer no Natal. É isso aí, estamos todos na expectativa. Você que está em casa, ainda dá tempo de vir. O Teatro João Alves de Queiroz fica aqui, do lado da TV Serra Dourada, no Jardim Goiás, bem perto aqui da BR-153, do Fórum do Jardim Goiás. Mas eu quero chamar também a Camila. Camila está preparando também uma apresentação muito especial, né, Camila? Como é que está a expectativa sua? Já está nervosa aí para essa apresentação? Um pouquinho, mas a gente está bem feliz também. Já que o grande dia chegou, a gente vai levar a música para essa galera que já está lá dentro do teatro. E é bom, né? Passa uma mensagem para quem está em casa. Nesse Natal, todos podemos contribuir, seja com a sua arte, seja com uma doação. Sim, com a arte ou com a doação. O importante é tocar o coração das pessoas e quem está aqui vai estar contribuindo. Ok, Giovanni, agora você volta. Para que as pessoas, assim, passem bem o Natal. É isso aí, Adriana. Daqui a pouco você volta. Obrigada pela participação.